Bora comer, né, pai? Mas não pode entrar, viado. Eu não vou. Ah, esse tipo é uma dúvida. Eu não sei filmar direito. Mas filma assim sua cara, assim pra baixo, assim, ó. Vira sua cara. Finge que não tá comendo. Viado. Come, Lidinho. Vai na merda. Acabei de ganhar minha senha. Não tô querendo gastar. Tem uma do meu tamanho aí pra mim? Camiseta? É? Rapaz, tu vai comprar camisa. Se tiver a gigante do meu tamanho, é nada. Caralho, parece. Essa daqui é bonita. Nossa, essa é grande, maluco. Deixa eu ver essa aqui. Essa é a maior que tem? Essa é a minha maior. Qual o tamanho do ostra? Qual o tamanho? Vamos ver se vai ser. Ah, não. Tem aqui, ó. Tem aqui? Para. Ah. Tem que assim, provar lá dentro, pô. Oxi, qual que é o problema de eu vestir ela aqui dentro? Rapaz, mas... Oxi, não, vai lá, é melhor dentro. Meu Deus, que vergonha. Grava ela aqui, pode gravar aí. Mas não tem bom problema não, né? É. E eu senti que serviu, hein? Se serviu, te dá uma assiadinha. Tá bonito. É nada. O foda é que tá aparecendo essa teta aqui, ó. Não, mas ela dá uma assiadinha, né? Mas é foda ficar laceando da Balmain, é foda, né? Tá bonito, hein? Deixa eu ver no espelho. Tá bonitão, pô. Não, fala a verdade. Tem aí, ó. E aí, vai levar esta? Essa aqui pra ir lá na rua. Quanto? Vou te falar. Gostei muito, tá? Até o chato falou que gostou também. Que? Não, vai ter, vai comprar. R$4.000. Não, vai ter, vai comprar. Amém? Tá bonito, velho. Papo reto, compra isso aí. Tá bonito. Tem um bonezinho pra combinar? Porque isso aí com a camiseta é foda, né? Porque eu vou compor a mesma coisa, né? Ah, ô, mas tu vai pegar a calça também, não? Tu vai pegar a calça também, não? A calça? Olha, tem calça também, amigo? Tá, mas dá... O blusão dele em mim, como que fica? Não, mas eu sou que nem, eu não tenho bunda, a calça serve, pode ser menor. Olha isso. Não tenho bunda, viado, será que... Mano, pode parar pra você? É bom, vou ter que comprar um título também, a calça. Calça? É. Cabe nós dois aqui dentro, ó. Tá, porra, tá grande pro caralho mesmo, viado. Tá muito grande mesmo, velho. Viado. Cabe. Oi. Quanto? 3.400. Não, você é louco, o Ruiter não merece que eu vacine no aniversário. Mano. Nossa, eu vou de Balmain. Eu prefiro não comprar boné, compra de calça também. Pô, mas eu acho que o branco... Ah, não, esse daqui tá muito ralzinho. Qual? Esse aqui tá mais branco, né? Pior. Aí tá mais escuro, né? Ah, não, esse daqui é o mais bonito. É, mas é muito feio a dobradura dele, você viu? Tá bonito. Que minha vida é um... Muito brilho da tela pra ler o chat. Ah, eu tô vendo, não consegue chegar não? Um pouco. Não. Tem um pretinho não? Só pra economia a bateria. Viado, mas se liga, se tá torto o bagulho, posso arrumar? Mano, se você, ó, se você pegar esse boné, tem que pegar igual a essa cor, mano, pra combinar. Não é isso, Gério? É, entendeu? Tem que combinar perfeito, mano. Pô, verde, né? Preto, vai ficar estranho. Fazer completo, né, cabelo? Exato, vai ter um tite bonitinho. Papo é, tô de cabelo cortado. Ó, esse daqui, ó. Ó, esse daí eu gostei, esse aqui, ó. Esse aqui eu gostei. Mas tem que pegar uma cor igual, mano. A caminha e essa calça. Ah, não. Não, tem que combinar, não. Esse aqui, né? É, esse daí. Não, mas eu não gostei desse bagulho aqui, mano. Cadê o Manduí? Chama o Manduí. Ele tá esperando. Ah, tá. Ó, calça. Caraca, isso aí, ó. Ficou mais brabo, combina isso aqui, ó. Todo em monograma. Mentira. Eu já vou notícia, ela tá na liquida. Mentira! 10 mil reais uma calça, malandro! E aí, ó, e tem o conjunto também. Oi, tá branco. Calça e olha a blusa. Eita. Mas ele não serve em mim, não, certo? Ó, esta aqui é a calça, bota junto aí, ó. Tá vendo? Andrei. Viado, mas tudo isso é legal, não, essa daqui. E essa, bem melhor. Deixa eu ver, vou experimentar. Vai. Olha isso. Meu amor. Tudo bem? E eu tô de boa. É só ele que vai comprar mesmo. Caralho, tá bonitinho esse tende. Ó, esse daqui. É louco. Mano, mamãe tem que comprar outra marca, velho. Só tem Rocopoy. O quê? Rocopoy é... Hugo Boy. Só tem mesmo essa marca. Só tem essa marca. Meu amigo. Sério. Não curtiu, né? Não. Cadê? Posso mostrar? Não, deixa ele sair do provador. Não. Peraí. Não, esse aí tá grande. Tô parecendo aqueles das antigas, tá ligado? O canal daquele maluco lá que faz. Que dançava no Silvio Santos. Não, mas. O nome dele, eu prefiro aquela proteção daí, ó. Essa daí. Essa aqui vai ficar legal. Não, mas essa. Confia, daqui... essa aí vai ficar como. Mas o conjunto eu não achei da hora, não. Achei da hora até de cima. Pode ser que a calça seja da hora. Não, a calça vai ser. Essa... Mas acho que essa calça tá grande, fiado. Tá grande e novo. Tem uma mais. Tem o melhor que eu. É. Ele parece o cara. O melhor que eu não case o que usa. Você não tá calça não, aliado. O Adam do. Essa é uma liquidação também. Ah, mas isso eu não posso. Eu com o Adam, eu fico parecendo a maçã do amor.
Nossa, mano, eu prefiro pegar essa branca. Não gostou? Ah, liquidação tipo de quanto por quanto? 3.600 por 1.800. Essa ideia é bonita. Nossa! Você é louco, 1.800. Você já falou minha língua já, não falou? Ah, mas ideia é bonita. E tu vai levar esse não, moletom, calça? Esse moletom não. Esse moletom. Viado, mas moletom e a calça, mano. Vai ficar da hora, pô. Confia. Eu vou vestir só pra vocês. Confia, vai ficar da hora. Não vai servir também, não. E cadê a calça? Esse aqui, ó. Viado, também a calça. Bota esse aqui também, ó. Confia, viado, vai ficar da hora. Vai pegar a promoção. Tem promoção? Aí, ó. Viu? Promoção tem, pô. Não dá, ó. Não dá. Tem nem, cara. Tá apertado, viado. Calma, vamos dar uma cedinha nele. Meu Deus, tá muito apertado, viado. Puxa. Meu Deus. Tá muito. Vai, eu deixei de Piato. Ai, ficou perfeito. Parece um boneco de neve, velho. Aceita, tira, tira, tira. Tá muito apertado, tira. Meu Deus do céu, velho. Tá muito apertado, não, cara. Não, não, meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Você ainda um pouco apertadinho. Tem que pegar o tamanho maior. Você tá... Não, não vai dar. Você mas subindo. Ele é pequeno. Não vai dar, não. Não vai dar. Não, isso daqui cabe em mim, isso daqui. Oi, a calça, Léo. Cadê a branca? Aquela branca. O que é? A branca? Camiseta. Tá aqui, ó. Essa daí, ó. É. Nossa. Tô com muita fome. É, uma... É, mas ele quer comprar com roupa. Eis, família, chegou vindo ainda. Caralho, sabe que é da hora. É, a calça também, mas vai ser o mesmo corte da... Essa calça também, tá muito engraçada. Aí tem que tirar a calça dessa daí, ó. Mas lá dentro você vai ficar usando um negócio de calor. Me ajuda, me ajuda. Essa ficou brabo. Muxei. É gostoso, né? Caralho. Caralho, pode levar essa daí, mamão. Não, pode levar essa daí. Se você respirar, explode. Não dá, tem maior. Ah. Essa ficou chave, pô. Tem maior. É, viado, eu vou usar o quê? Uma vez? Caralho. Quanto que é essa? 6 mil só? E esse aqui? Você parece aquele... Viado, se eu, vou, se eu botar essa classificar boa, eu vou levar o quê? É, leva essa daí, confia, tá muito bom. Por dois? Quê? E agora? Aí, ó, tá legal, tá legal, pô. Pega uma camisa também, viu? É, deixa eu ver. Meu Deus do céu, mano. Mamão tá. Tu tá apertado, muito curto, viado. Que viado, ele tá bonitão? Tá bonitão mesmo? Dá barato, pô. E você não vai só tá acompanhando? Oi? Nada. Tô de boa, já tenho muita roupa, né? É, tá de boa. Oi? Eu sou o Pernambuco. Aí eu tenho problema de audição, por isso que eu paro aqui, entendeu? Aí eu sou quatro juntos, né? Entendeu? Todos vocês são de Pernambuco? Oi? Todos são de Pernambuco? Não, eu, só eu. Só você? Outros... Olha só. Eu tô com medo de soltar um peito raso. Juro por Deus. Viu? Se soltar aqui fulminante, viado. Se for aquele silencioso. Viado. Eu acho que é porque tá... Não, é porque dá grande mesmo. Eu acho que dá grande, pô. Não, ficou da hora, fala a verdade. Não, vou ver. Não, filma ele, não. Se você. Escuta só, se você falar que isso aqui ficou bom em mim, irmão, eu te demito da balma. Acho que é falta. Tinha que ser o número maior. Entendeu? Aí. Vê essa daqui, ó. Essa tá legal. Hã? Oi. Irmão, vamos fazer o seguinte. Vai ver isso aqui também, viu? Assim, pra mim ver. Cadê a minha que eu gostei? Ah, tô mexendo. Pergunta pra você. Vamos fazer o seguinte. Esse boné é comida aí, ó. É igual, né? É. Caralho, ficou brabo, tá? Parece um luxo. Se botar no meio da festa, é o outdoor. É mesmo. O homem patrocinando, lógico que é. É legal. Vai ser aquele jogo tá lá, o que você tem que ficar jogando. É Tetris, não é Tetris, aquele do Pac-Man. Só falta os Pac-Man andando aí, ó. Uma ideia aí, ó. Uma ideia pra balmeiro. Cara, ficou muito então, viado. Aliado, eu vou levar essa camiseta, eu vou levar. Ficou bom, ficou só a camisa? Não tem uma calça lá, aliado. Faz um milagre. Vamos fazer uma oração, pra ver se sai uma balmeiro aqui dentro. Prova branca, prova branca. Vai dar bom. Vamos fazer uma oração, cadê a branca? Aqui. Ah, tá. Não, e a calça, irmão. Presta atenção, eu vou pra uma festa do milionário ali, entendeu? Eu já tô no B.O. que eu vou passar em 10 vezes aqui. Aí é o seguinte, pega a visão. Se eu for só com a camisa da Balmain, nada a ver, vão achar que eu comprei na 25. Da Balmain, calça preta. Como é o nome? Balmain? Balmain. Não é Balmain? Ah, e os funkeiros, tá tudo errando o nome? Errando o nome. Ah, não. Vou mandar um recado pros funkeiros aí. Ó, oh, então leva o tênis, ó. Quanto que é esse tênis? Vale mesmo. Viado, ele não vai levar tênis. Ele não vai levar. Não. Ele não vai levar. Ele não vai comprar tênis, não. Oxi, oxi, o Bruno da Tatuapé com 115, aqui é 9? Ah, não. Bruno! Cué, cué. E aí, vai levar essa daí ou não? Deixa eu pegar a branca. É, essa daqui também é grande, não. Cadê o Manduí, ô Gério? Tá chegando, deixa eu ver aqui. Cadê o Manduí? Manduí! Toma aqui na loja. Cadê? Viado. Não vai comprar essa porra não, velho. Tá com ele. Cadê o Manduí? Manduí, Manduí, Manduí. Eu não tô vendo nada. Não chegou ainda não, mano. Mone, Rocoboy. Caminho, seu Rocoboy. Moletó. Cadê? Ué, cadê a manca? Rocoboy.
Até a calça também é rocopó, hein? Não é foda, né? Cara, isso aqui ficou da hora, hein? Caralho, bonitão, hein? Cara, isso aqui eu gostei muito, viado. Será que combina mamão? Não? Acho que não. E aí, mamão? E aí? Vai levar preto. Não pode filmar. Caralho! Tô cheiro, meu irmão. Ó, tá faltando o que pra ter toys? Ixi! Ô, viado, explica só. Ô, viado, essa roupa aí do no chão, pega aí. E aí? Não gostou a camisa, então? Viado, a camisa branca, na moral, se eu te. Levanta a calça. Levanta a calça. Ajuda nós, você é louco. Cadê sua camiseta normal pra você usar? Vai levar a camiseta, não? Ei, não, não vai, aquela branca, vou levar aquela ali, ó. Boa, pessoal. Essa daí ficou da hora mesmo. Lógico. Tênis, bora ver? Puta, tênis eu comprei ontem lá na 25 lá da B. É tênis que repara, né, mano? Nossa, você vai andar e vai. Uma camiseta tamanho, o tênis falso. E aí? O tênis fica sorrindo. Ô, Matuê, essas horas. Tamo aí. Cadê meu bonezinho? Ô, e aí? A gente tem que comer e ver o filme. Comer dá? Tá bem? Ó, vou levar essa camiseta aí. Caralho, mano, o tá como? Anda bonitinho, ó. O cara tá fazendo compras ao vivo aí do nada. Tá meio chique, né, pai? Tô nada, pai. Regatinha sem marca. Tá gatinho, bem nossa. Magrinho, ó. Ó, o mamão tá cobrando, velho. Ele tá fazendo só bagulho. Ele vai comprar ou ele tá fazendo? Vai comprar todas. Todas? Todas. E sabe quanto é? Tá com muito? 50 mil. Tigrinho? É, vai pagar tudo nessa porra. Tigrinho? Falando aí, Tigrinho. Hoje tô pedindo desconto pra ela. E ela que não dê, não, pra você. Vai comprar só uma camisa ou mamão? Vai comprar uma camisetinha pra colar forte lá na Balmain, né, mano? Isso é louco. E outra, ainda vou fazer um stories pra dizer que eu comprei aqui, porque senão eu vou falar. É, assim. Sai com o celular, cadê o celular? Isso é louco, você acha que eu vou dar essa gafa? Família, acabei de adquirir minha primeira peça da Balmain, entendeu? Eu não sabia nem que tinha Balmain aqui nesse show. Essa loja nova? Sério? É, nova. E isso, é que eu sou do outro lado, é que chama. Irmão, mas papo reto, eu já sou enjoado. Se eu chegar de Balmain na festa do Rui, as mães vai chegar todo. Já faz o easter como se você tivesse comprado só pra festa, viado. Ontem, amanhã, né? Opa, família. Rapaz. Opa, família. Opa, minha família, pra você que desacreditou de mim, rapaziada, olha onde eu estou. Lê. Aonde, aliado? Balmain, rapaziada. É isso mesmo. Vim aqui comprar minha primeira camiseta da Balmain pra ir na festa do Rui. Ô, Rui, tá vendo que eu vou chegar bem vestido, né, amigão? E outra, 50 piscontos, vamos lá, vem pra Balmain. Olha! Vai dar uma promoção, né, baidão? Viado. Você deveria me dar um presente pra mim, agora, ô mamão. Tu tem como me dar um presente, tipo, né? Vai a boa? Você viu o preço das boletas? 3 mil reais. Você acha que eu sou louco? Ô, viado, mas vou ter meu amor, viado. Viado. E outra, esse dinheiro eu nem tô gastando, porque o Ruiter me deu 20 mil real. Ah. E eu, pra ir na festa dele, eu não vou gastar 3? Pensa comigo. Olha, foda, que arte. Cara, esse boné que bonitinho, velho. Caralho. Tem um pouco de diferença, né? Caralho, ele é muito zica, viado. Anda aí, vai andando. Vai andando. É o tamanho mesmo? Tá certo esse tamanho? Caralho. Na real, tá assim, não tá bem. Não tá folgado. Caralho, papo reto ficou da hora mesmo. Caralho. Isso é diferente pra caramba. Ficou da hora, papo reto mesmo. Se você não levar, viado, só pode ir, né, pá? Pode comprar. É o quê? Não, tem tamanho menor. Não, vai fazer essa coisa, não ia levar. Você vai levar, viu? Leva nessa porra aí. Ele vai pra frente. Eu não. Ele passa o véu pra mim, não. Ô, papo reto. Leva o bagulho, viado. Eu vou ver lá. Chamando um branco. Vai lá, vai. Vê se vai. Vamos lá, vou com vocês. Mas me avisa, se faltar uma coisa, eu vou montar o microfone. Nossa, menino, logo um escritório. Não retira. Fala seu nome completo. Não, não faz não. Eu vou montar aqui, peraí. Não vai querer? Quer deixar seu celular? Tá interessante. Meu celular eu deixa deixo. Eu montar aqui, peraí. Posso falar? Vai. Posso mandar mensagem pra ele? Lógico. Olha, à vontade. Manda pintar do que te der. Não é não? Pode desmontar. É... Assim, como que foi as minhas compras? Quanto? Aqui, olha, 3, 9, vamos fazer em 10? Não, se ela quer Pix à vista. Não, faz o desconto aí, é Pix. Poxa, mas as peças não estavam em 50% de desconto? Essa camiseta não. Me ajusta que eu gostei. Pega mais boné aqui, pega mais promoção, entendeu? Não é não? Pega promoção. Não passa essa vergonha. Se pegar mais boné. Pix, tá no Pix aí melhor. Viado, quem diria, eu tava duro esses dias comprando uma camisa de 4 mil real, velho, das ideias. Ai, já jogou no Tigrinho? Eu tava encarando em manhã. Hoje? Tigrinho já jogou? Não. Oxi, eu vou deixar você fora. Opa, você acha que esse dinheiro tá vindo de onde? De guerreiro. Vai pagar do PIX ou cartão? Piches. Ih, caralho, tu tá. Tu parou que tá com é? Agora eu tô, que eu gastei 4. Acabou de pagar o cinema. Ô,
olha que eu vou de Balmain. Ela olhou, eu também. Vamos fazer um TikTok em você? Sabe essa música? Ah, não sei dançar. Oxe, mentira. E se eu te falar o que, que eu sou, o que eu faço da minha vida? O que, que você faz da sua vida? É professor de... Sério? O que ele falou? Que ele é o quê? Ele é professor de dança. Do fit dance. Peraí, fat dance. É, fat, falei errado. Falei errado. É que eu sou igual a Fabi, às vezes confundo as palavras. Ó, notamos que essa transação está fora do seu perfil. Ó, que preconceito, viado! Viado, que preconceito. Vem cá, filma essa porra. Olha, mano, que preconceito do banco. Aqui. Não, mas aí faz... Do... Caiu. Porque eu insisti. Pronto, graças a Deus, né? Porque eu insisti, senão... Ó, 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 ó! Ah, não, você não vai sair, não, Folhinha. Foi? Ah, agora foi. Eu não estou acreditando nisso. Você tem que tirar uma foto na frente da loja. Segura o negócio. Viado, agora. Viado, foto na frente da loja. Eu... Daí, seu celular. Tira do... Tá no bolso do cabrito. Daí, cabrito, celular dele. O quê? Celular do Mamau. Aliás, posso tirar uma foto na frente da loja pra fazer uma melhor graça? Pode. Uma propaganda grátis? É. Obrigado, viu? Imagina, valeu. Para aí, mano. Obrigado, viu? Valeu. Matuí, chega aqui na foto aqui também que é melhor. Calma aí, o Matuí vai tirar uma foto aqui que ele é melhor. Bota retrato, fica mais bonito. Não, é, mas não vai pegar a marca, pô. É, vai pegar a loja. Pega, mas... Ah, se bem que tá na mesma coisa. Não dá. Não vai, tá? Viado, vamos no restaurante, não vai dar tempo, não. Vamos, o filme vai começar, pô. É 10h50, não é? Ah, é, tete, é isso mesmo. Tá vendo, pô? Tá pra aproveitar acho, comer? Acho que tá. Tá. Fudeu, filho. Qual restaurante que vai? Quem vai pagar ele? Claro. Quem vai pagar restaurante? Mal, mal. Pô, mas nem... Paga aí pra dois, mal, mal. A comida. Não, viado, é quem pegar... É o quê? É de chofiar. Viado, na moral, deixa eu falar. Tu acredita o cara lá dentro, viado? Não. Bota lá, vamos. Eita o cartão, eita o cartão. Você acabou de comprar uma blusa de 3 mil, o que falou? Não, eu sou chucro, viado. Você acha que eu vou agradecer o vendedor? Não, mas obrigado. Eu sou chucro aqui, ó. É, agora eu virei rico, você é louco. Não, é o mesmo cara que falou ontem que não tinha, que não tinha dinheiro na conta? Eu tô snob. É. Obrigado. Oi, amiga. Tudo bem? Olha, ninguém falou comigo, céu. Eu comprei uma Balmain agora. Se não tivesse, elas não iam rir, né? Ah, elas sabe que é o 01, sabe que é o carro chefe. Sacola pra possível. Opa! Hoje que eu vou de. Quer que carrega pra você? Não. Viado. Eu não sabia que tu ia comprar, viado. Eu achava que tu tava. Né? Cué. Eu sou que nem você quando você fala que é puro, viado. É puro. Oh, ninguém tá cué, puro. Foi ali na Lacoste, mano. Lacoste? Opa, vamos se alimentar. Oxe, tu ia ter que ter burro. Eu vou aqui, ó, na Zara. Tem a Zara também, ó. E aí, Chaco, sentindo saudade? Caramba, a mochila da hora, Lacoste. Como é que é? Já estava com saudade do chat. Ah. Esse modelo da Lacoste aqui, via, na moral, tá todo mundo usando o bagulho, velho. O bagulho é muito louco, mas já todo mundo usando o bagulho. É. Tá louco. Parecendo uniforme, parecendo camisa. Se fosse a única. Se fosse na França, que não existe no prato, eu ia comprar, né? Você não tava falando hoje que eu só uso Hugo Boys? É. Fala comigo. Quer falar alguma coisa agora, filho de uma não. Puta? Surdo, filha da puta. Para paz, filha da puta. Olha como que eu tô andando. Isso, mostra pra todo mundo, isso mesmo. Mostra pra todo mundo que tu é pirionário. Só que agora tu tá com o caponeiro. Celo. Deixa eu vir pra câmera, peraí. Pronto. Cabrito, fica ligeiro que vai sair conteúdo urgente. Viado, quero mijar, meu Deus do céu. Fica não, fica olhando o conteúdo. Viado. Ô, sabe o que eu te perguntava, viado? Para maior, que eu tô chuto. Ei, peraí. Hã? Viu, só que eu ia te perguntar. Ah, viado, você saiu andando, velho. Ia perguntar pra aquela mulher bonita. Onde que é a Luzita? Não, viado. Ia ser maior conteúdo, maior clipada. Uma maior pergunta pra mulher bonita, onde que é a Luzita? E a ela... mulher bonita. É, a mina não quer saber nada, filho. Viado, tirar uma dúvida, já ia quebrar o gelo, primeiro papo, entendeu? É, pode ser. Fazer amizade. Ô, ah, não, a câmera na mão dele. Não vai comer em lugar nenhum, é 10 horas, fecha 10 horas tudo aqui. Ai, que fome. Pô, tem um pecado ali, a gente vai ter que comer. Não, comer não. Viado, já são 10 horas, já eu fechou, achei que era 9 e pouco. Como assim? Não vai
Como assim? Não, era pra ter clipado, eu não entendi que o mamão queria bater ali. Era o quê? Era o quê, ô mamãe? Tu ia bater? Não entendi. Olha aí, rapaziada, ficamos sem jantar no lugar chique. Por isso que o mamão enrolou lá, porque ele ia pagar, e aí não quis. Caralho, cara. Foi mal, chuto, velho. Foi mal. Chorei não, velho. Não entendi que o mamão falou ali. Vamos lá, se tiver aberto a gente entra. Ali, vamos entrar nesse primeiro aí mesmo. Esse é o Sal, esse é o restaurante do... É ele que eu quero. O cara do Masterchef, aquele carequinha. O Fogaça. Nunca fui nele, muito caro. Mano, uma vez eu fui nesse aqui, ó. Ah, esse aqui eu já comi, viado. Eu já comi mesmo, com minha família. É bom, mamão. É bom. Isso aqui é muito grande. Fica sem comer. Não, isso é de boa. Ué, mãe, tu vai deixar aqui? Tem tudo aqui. Nossa, a comida aqui é muito boa. O arroz biru-biru daqui. Eu olhei na farinha ali, mas Paulinho da capim. Tu vai deixar aqui mesmo? Sem Paulo. Sem palunho. Vamos lá. Tem muito cartão. Tomar um cartão. Nossa. Caralho. Vamos tomar um vinhozinho hoje? Fica paradinho.